Olá pessoal, tudo bem com vocês pessoal? Espero que esteja, né? Tudo maravilhoso. Hoje pessoal, peço a todos aí que fica até o final desse vídeo, tem muitas coisas legais para estar mostrando a vocês. Em princípio pessoal, irei mostrar, já vou pegar minha maletinha de medicamento, né, dos meus animais. Hoje vai ser dia de imunização dos cabrinos, né? Vamos lá pessoal. Em seguida pessoal, terá outras coisas mais interessantes, viu? Peço a todos aí que assistam até o final, deixa aquele like, comente. Aqueles que estão passando pela primeira vez, pessoal, se inscrevam, ative o sininho, né, para ficar por dentro de todos os outros conteúdos que eu estarei postando no canal. E que fique à vontade, pessoal. Dá uma aguinha, uma aguinha para eles. Estão se alimentando agora. Aqui, ó. Preparando ele para em breve ficará no meu lugar, né? Fazendo esse trabalho. Aí de princípio, pessoal, irei imunizar, irei dar aplicar duas vacinas nos animais, né? Uma para verme e outra para sangue, para combater a verme e para combater a anemia. E talvez a outros aí será 3 aplicações. Vamos lá, né pessoal? Primeiro essa aqui é para combater a anemia, né? Irei dar de princípio 1 miligrama, né? Que são novinhos ainda. A agulha é fraquinha, é um pouco mole para aplicar. Aí, calma, calmadinho. Pronto, segura filho. Agora eu vou dar para combater o verme, né pessoal? Aonde? É no pescoço de novo? Como é novinho ainda, eu vou dar meio miligrama, né? Isso aqui vocês estão vendo a injeção, é a menorzinha, né? A seringa. Aí aqui pessoal, a gente aplica na pele dele, né? Para combater o verme. A outra é na carne. Essa aqui dá mais um pouquinho. Não é normal, pessoal. Ele sempre erra, porque o líquido é mais grosso, né? Pega o outro macinho. É importante a gente sempre pressionar aqui para tirar a xibringada, né? Para tirar ver algum ar que tem aqui dentro, fica em algum espaço. E aqui dói mais, né? Quando ela penetra na pele. Em breve irei castrá-lo, né pessoal? Que já tá quase no ponto. Aquele bodinho berrou, mas porque se mexeu. Da mesma forma, pessoal. Até para verme, né? É um pouco mais de líquido, né? Filho. Pensa aí, filho. Tá brabinho. Desse lado aqui. Não pode aplicar na mesma local não, tá? No mesmo lado. Os deles são duros, tá durinho, né? Tá de filhote novo, né pessoal? Acabou de parir, eu vou dar uma adição aí. Agora o botinho de... Pega ele novamente. Correu, né? Ele sabe. Ali são outros aqui. Esse aqui é outro, pessoal. Tá meio bravo ele, né? Peraí, filho, solta não, aperta muito não. Ali tem um restante comendo ali. Aí ele berra mais. Mas isso é normal, né? Pronto. Cadê as duas, né? Agora o botinho lá. Mãe. Por quê? Muito fácil. Porque meu pai... Isso aqui tá bem levinho. E ali tem uma galinha, ó, visitante. Mãe. Porque Ali é mais uma imunização deles. Olha. Então querem resistir. Não é assim mesmo, né? Essa aqui sempre dói mais. Mãe, agora o bode parou. É o que aí, mamãe?
Oi. Tem um pinto, parece. É um ovo, é? Dentro tem pinto não, mãe. Pinto é, mãe. Dentro tem pinto não. Segura bem o quê? Ok, olha. Anda, encontrou um ovo. Vai, amor. Ó pessoal, onde a gente anda tem coisa boa, né? Sabe onde a galinha põe um ovo ali, ó. Legal, né? Mais uma imunizada, pessoal. Já te dá um tipo. Olha a Jade lá. Agora falta o pau. Mais qual? O boiadeiro foi ao chão, ó. O boiadeiro não aguentou não. Vem uma surpresinha aqui, ó. Já sei. É um negócio bem fofinho. Encontrou um lugar confortável pra ele ficar. Olha, Agora Joãozinho. É, Joãozinho. Pega ele, Juninho, pra tu ver. O pessoal vê como é fofinho. tem que tomar cuidado com a... No ouvido, Porque ele né? é flexível. Olha. Ele é lindo, Mili. Bem fofinho, né, filha? Agora soltar? Ele é de Jadinha. Bainha. Ele é o bebê daquela dali, ó. Esse daqui, ó. Primeiro bebê dela. Dessa. Nem parece que é mãe, né? Ó. Aí, mãe. Primeira cria dela. Né, Jade? É ruído. Vai curtir não. Mais um aqui, ó. Olha, Zefinha como tá aqui, apreensiva. Olha, Zefinha. Olha aqui, ó. Carminha, que linda. Esse aqui eu vou dar a terceira dosagem, que é de outro remédio, que ele tá com diarreia, né? Aí vou dar isso aqui pra evitar, que ela evita várias coisas. Esse remédio aqui, né? Muito bom. Eita. Agora, como dito, medicando mais fácil, né? Em breve será as maiores cabras. Vai ser mais trabalho. Pronto. Soltar. Pronto. Aí tá recuperar, né, filho? Oxi. Agora, pessoal, será o mais difícil. Olha Né? que bonitinho um aqui. Aí está de boa, né? Daqui a pouco, pessoal, depois que a gente medica todos os animais, aqui a gente vamos fazer a limpeza, né? Fazer a higienização delas para guardar, para utilizar. Aí talvez eu troco só a seringa, pessoal, mas como foi só os botes que estão com alguma infecção diferente, aqui a gente higieniza no álcool, cloro mesmo, no água sanitária, e dá para reutilizar. Tava bem lavada, né? Iremos medicar as cabras, né? As que já pariram, então vou dar uma vacina para sangue, né? Contra a anemia. E outra para combater o verme, né? Mãe. Sempre é bom estar medicando ela após o parto. Só será essa aqui, ó. Essa maior. Vem, filho, pega aqui, filho. Na costa dela. Na costa dela. Vou gravar para não assustar, viu? Ela tá meio brava, tem que esconder. Tá aqui. Tá procurando comida, né, Titiana? Que fofinho, olha. Já deu uma vacina. Olha. Já deu vacina? Aquele ali tá meio nervoso ali, ele vai ser por último, né? Que é o pai de Chiquinho, né? Pode. Tá ali aperreado, porque estamos mexendo com o filhote dele. Dá mais trabalho, né? Tem que ser presa, né? Senão a gente não consegue medicar. Segura. Já foi a primeira, né? Agora vamos lá, contra a verme, né? Isso aqui. Oi, filha. Tá onde?
Tá saindo. Ó, pessoal, agora essa aqui é a que dói, né? Que é a contra verme, que é oleosa. Mais. É o líquido mais grosso, né, pessoal? E na hora que pessoal, é um pouco trabalhoso, né? Essa cabra é mais velha. É um pouco trabalhoso, né? Que a gente tem que sempre estar medicando, né? Senão elas adoecem e o prejuízo é maior, né? Aí como eu aprendi com os meninos, com o veterinário, aí eu mesmo assim, quando é algo simples assim, vacinação simples, eu mesmo estou fazendo. Porque a gente evita de gastar, né, pessoal? Que for chamar o veterinário gasta muito, né? Aí eu mesmo compro, como eu já tenho mais ou menos a noção, aí eu compro o medicamento e mesmo eu ingero. Agora quando é algo mais assim mais complexo, né, pessoal? Eu errei aí, injeto, né, o medicamento. Eu mesmo eu peguei mais ou menos a noção com o veterinário. Agora quando é algo mais complexo, né, uma doença mais complicada, tem que chamar. Não tem como medicar sem saber, né? Aí, pode ver a harmonia dos dois. Olha isso aqui, pessoal, sempre como vocês sabem, né? Sempre é mais que... De ver. Não precisa nem aplicar que ela já tá sentindo. Peraí. Pessoal, paciência não é tudo assim, acho que... Tem alguns que podem achar que tô maltratando, mas não é não, pessoal. É o efeito mesmo do remédio. É igual você tomar uma bezetacil, ela dói bastante, que é um medicamento que tem muito líquido, né? Aí sempre ela dói mais. Essa de contra o verme. Todos os animais aqui que você vê aplicando essa aqui, ela vão ter a mesma reação. Qual cabra é mais velha e ela... Ele tá ali escondido, ó, não quer tomar mais vacina. Tá introduzido de novo. Pronto, Zefinha, entregue. Agora essa aqui, pessoal, será a última cabra, as que já pariram, né? Essas foram 3. Colocar o remédio, medicamento, que em breve eu vou cruzar ela novamente, ela já tá Foi 4 cabras que pariram. indicada, né, pessoal? Porque quando ela tá buchuda é bom evitar, né? Foi 4 cabras que pariram. Então, coisa. Já tá dando, querendo dar um coice. Agora bem. Ó, a de sangue ela fica de boa, né? Isso. Agora a outra Agora é de verme. é que ela começa. Ó, pessoal, agora isso aqui, você vai ver a diferença, né? A outra nem Essa daí vai é ter reação grossa. nenhuma, mas essa aqui já a reação vai ser outra, vai ser totalmente diferente. Bem grossa essa daí. Por isso que berra muito. Aprender, né, pai? Para em breve, né? Com você mesmo. A reação dela. Antes de injetar o líquido, ela já tá. Oxe, isso daí foi mansinha. Nem berrou. Olha aí. Eu falei que ela berrou. Mas foi um pouquinho. Agora fica aí, pessoal, na expectativa que o maior trabalho vai ser o pai chiqueiro, né? Que ele é mais valente, né? Vai dar uma... Solta, filho. Tá bom, já deu. Vai, coitadinha. Vai. Olha a Carminha aqui, ó. No rolê. É, pessoal, aqui eu pus o ovo pra nós aí. Deu um presente. Ó, pessoal, ele já tá reclamando, ó. Ele tava nervoso ali que eu tava mexendo com os filhotes e as parceiras dele. Mas agora vai ser a vez dele, né? Tava só na expectativa. Chicó. Esse é o Chicó, pessoal. A barba dele. Parece um leão. Pessoal, agora é o pai chiqueiro, né? O chefe das cabras, né? Agora vamos lá, né, pessoal? A vez dele aqui. Vamos ver como vai ser. Vai ser muito fácil não, pessoal. Viu? Só reconheci como uma moto. Hoje, pessoal, pelo domingão, né? Hoje foi dia de imunizar os animais. Já só não pude mostrar a vocês, imunizei os porquinhos. Mas na próxima vez eu mostrarei a vocês, tá, pessoal? Vou aqui prender ele bem, porque ele tá meio bravo. Ele é um pouco bravo. É mais difícil do que os outros, né?
imunizando os porquinhos e eles novamente. Porque tem que ser 2 vezes, pessoal. Daqui a 15 dias mais ou menos terei que vacinar novamente. Bode engraçado. É, filho, só nos pés dele. Segura, Juninho. Só não é bom o perfume dele, né? Depois tem que tomar um banho. Agora é pro principal, né, pessoal? Isso aqui, ó. Isso aqui que ele vai. Vamos ver a reação dele. Agora que ele vai berrar mesmo com força, né? Ele quer agachar, pai. Ele quer sentar. Ai. Ele quer sentar. Segura, vaqueiro. Aqui tá no seu início tá apanhando um pouquinho, mas depois fica. Eu vi desse lado. Agora nem, até o lado eu esqueci qual foi o que eu dei. Eita. Nem berrou. Ontem é macho mesmo. Será? Não vai berrar ainda? É, não berrou não. Seu lugar. É a mãe. A carinha dele. Oxi. Assim, olha. Olha. Ele tá aqui, braba. Chicó. Chicó. Por quê? Tá bravo por quê, Chico? Quer tomar uma vacininha, foi de leve? A pessoa tá brava, ele tá. Quer tomar outra novamente não. Vai parar o fogo. Pessoal, acabei, como vocês viram aí, acabei de imunizar 5 bodinhos novinhos, 3 maiores e 4 cabras, né? Aí as outras só vou imunizar depois que estão buchudas, né? Só depois que ela criarem. Aí eu vou. Quer dizer, com bode também, esqueci do pai chiqueiro, né? Foram o pai chiqueiro, 4 cabras, 5 bodinhos novinhos e 3 maiores, né? Então vamos lá para outra novidade, pessoal. Outra maravilha aqui eu mostrarei para vocês. A Marisa é a escota, pessoal. Ela é no pé direto. É, a Juninho com Marisa, né, Juninho? É minha galinha. Ó, Botadeira de ovo. Júnior, olha a carinha dela. Ó, pessoal, agora eu vou dar comida ao meu porco ali, né, pessoal? Para em seguida a gente aproveitar aqui, né, pessoal? Essa aqui é a ressaca da fogueira, pessoal, de Nossa Senhora Santana, né? Fiz ontem, né? Aí aqui ficou o restante aqui. Aí vou aproveitar ela e assar aquele milho, né? Pra gente degustar. Que é a melhor parte, né, pessoal? Aí, pessoal, eu coloco aqui a ração, ela seca, né? Ele gosta da ração melhor como é seca, depois ele de água. Agora vamos lá, né, pessoal? Parte melhor. Tem aquele milhinho assado naquela fogueirinha e aquele cafezinho, né? Feito também na fogueira. Pra finalizar com chave de ouro do dia, né? Vou colocar até aqui já o café para esquentar, pessoal. Mas aqui eu vou fazer uma atividade, né? Vou botar um pouquinho de lenha aqui. Tá quente, tô servindo a mesma brasa. Aqui, pessoal, vou colocar um pouquinho de lenha, né? Fazer mais brasa pra gente comer aquele milho assado e fazer aquele cafezinho, né? Pessoal, aqui já é suficiente, né? Essa lenha aqui já dá bastante. Aí aqui, pessoal, eu vou fazer tipo um giralzinho para pendurar a garrafa de café, né? Ou a garrafa não, a panela, a chaleira. Só que eu achei Vai comer, filha? O que é isso, filho? amora e chuchu. Tá bom, não foi? Pai, Foi, bebê. eu comi amora, a carne do minha avó. Foi, pai? Do minha avó.
Que legal. Tá bom, eu consegui descer. Foi mesmo, pai. Eu peguei uma bola bem bolinha. Sim, bebê. Bola. Um pouquinho alto, né? Precisa mais aqui. Não, tá bom assim. Aí aqui por enquanto eu só vou deixar assim, mas eu vou baixar mais um pouco aqui. Eu peguei Botar... Ô filho, pega aquele arame lá no fogão. Então pessoal, o café já está aqui no fogo, né? Agora vamos lá tirar aquele milhinho, né? Para nós comer assado na fogueira, né? Que é o principal, né pessoal? Finalzinho de tarde, não tem nada melhor, né? Um cafezinho feito na fogueira e aquele milho assado. Colher aquele milho agora. Nós vamos comer aquele assado. Maravilhoso. Deixa eu embaixo também tem essa viu? Aqui, tem mais uns melhores. E aí, pessoal, qual forma você gosta de qual forma? Milho assado, cozinhado, feita pamonha, fajica. Deixa aí nos comentários, pessoal, que eu direi também qual o jeito que eu acho melhor, né? Em breve terá também aquela canjiquinha, aquela pamonha, né? Eu irei mostrar a vocês. Porque aqui tá começando agora, né, pessoal, o milho. Tá no início. Então, bora lá, pessoal, agora fazer aquele assado. Deixa mais um aqui, pessoal, para experimentar. Parece, pessoal, tá querendo chover. É o tempo dela, né? Mas espero que demore um pouquinho, né? Pra primeiro já com o milhinho pra comer. Mas já tá melhorando, pessoal. Como está aqui, pessoal, o vapor, como está aqui com a maravilha. Como eu falei pra vocês no início do vídeo, isso aqui foi a ressaca da fogueira, né, de Nossa Senhora Santana, que eu fiz ontem. Aí sobrou esse pouco aqui, aí a gente sempre, nos dias seguintes, sempre a gente aproveita, vai colocando a lenhazinha pra aquele milho aí, coloca até um feijãozinho também. Pai, Oi, meu amor. é uma fogueira? Sim, bebê. Lá vai chover, pai. Vai chover, né, pai? Sim. Agora vamos assar aquele milho, né, filha? Sim. Você gosta de milho assado ou qual que você prefere, milho assado ou cozido, pai? Eu prefiro os dois. Tá? Assado e cozido. É meu, pai. Eu também. Assado e cozido. Olha o meu pai. Ó, pessoal, Já tá. bonito. Isso é o milho. É o milho, ali. Olha esse. Vocês gostariam de estar aqui agora, nesse momento, assando aquele milhinho, tomar aquele cafezinho feito na hora na fogueira, né? Isso é muito bom, né, pessoal? Principalmente para aquele que é do Nordeste, né? E outra região aí que tem essa cultura, eu acho que gostaria de estar nesse momento, né, pessoal? Aqui. Ó, pessoal, meu filho, como não é nem um pouco besta, né? Aproveitando a fogueira aqui, fazendo seu churrasquinho de coração de galinha, pessoal. Ó. Que delícia, né? Coraçãozinho assando, né? Aí, vocês estão vendo. Churrasco, meu churrasco. Ó, pessoal, como tá recheadinha aqui de milho já aqui. De bom aqui, ó, o cafezinho já está fervendo, pessoal, ó. Milhinho já quase assado. Churrasquinho de coração do meu bebê, do meu filho. Tá quase pronto. Tudo de bom, né, pessoal? Deixa aquele like aí, pessoal, para aqueles se vocês estiverem gostando aí, deixa aquele like aí, aquela curtida, né? Se puder também compartilhe, pessoal, para dar uma moral melhor no nosso canal, dar uma forcinha para nós, né? Se inscreva. Inscrevam, né, pessoal? Aqueles que ainda não são inscritos, tá passando pela primeira vez. Ative o sininho, né, para ficar por dentro de outros conteúdos que eu estiver postando aí. Também eu peço a todos aí que dê aquele passeio aí no canal, aí tem vários vídeos legais pra você estar curtindo aí a vida do campo, né? É meu chapéu. A cultura familiar, tem muita coisa mostrando sobre isso também, pessoal. Fica à vontade, tá? Delícia, hein? Milho fresquinho. Ó a carinha dele, ó. Muito bom, docinho não, hein? Perfeito. Então, agora, e como o café está, né? Saborear o cafezinho.
Eita, enganchou aqui, pessoal. Mas deu certo. Ó, pessoal, ó. Que delícia, hein? Prontinho. Agora colocar areia aqui, né? Pra não esfriar. O Juninho tá ali comendo seu Seu coração. coraçãozinho de galinha. Ó. Já tem milho assado. Milho, eu Bora, pessoal. gosto de Vai comer aquele milho aqui de cafezinho. ciguela. As crianças tudo A feliz. pulpez. É a maior alegria das crianças, pessoal. Eles amam isso aqui, essa simplicidade, né? Ó, pessoal, vamos comer um coraçãozinho de galinha? Olha ela, pessoal, aí apareceu. Vamos minha querida comer esposa. milho. Tava só na filmagem, né? Eita, aqui. Tu ama roupa aí? Aqui. Aqui. E aí, pessoal, vocês gostam, pessoal? Aqui, assim, milho. um milho assim assado na hora, cheirinho, um cafezinho na fogueira, coraçãozinho aí de galinha, ó. Meu bebê aí, minhas crianças amam. Dá um papai? Olha o guerreiro. Dá um No papai? milho. Dá oi pro pessoal, filho. Deixa o milho. Dá tchau pro pessoal aí, ó. Olá, pessoal, né? Diga Fala assim, olá, olá. pessoal. tudo bom? Olá. Boa tarde. Boa tarde. Tá comendo o quê? É o quê? Milho. Assada onde, filha? Boa tarde. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, pessoal. Vocês estão bem, pessoal? Olha o coração aqui, olha. Bem pequeno. É um amor, né, pessoal? Criança. Daqui a pouco isso é propaganda, tá? É. Dedo da galinha. Vamos cobrar patrocínio. Boa tarde, deixei a outra. E eu tô comendo milho. Agora tudo, milho. É um Eu já pouquinho falei. distante aí, pessoal, mas dá pra enxergar um pouco, né? Eu coloquei assim pra pegar todo o ambiente, né? Vai passar rápido o coração, tá? É, tamanho de casa, né? Mais próximo. E pessoal, é comendo, é um na mão, outro aqui, ó, vai na espera. Isso aí que manda, isso aí, né? Esqueci aqui, quase que queimo. Milho. Vou pegar o pano para enxugar milho. Tá todo mundo enxugando. Ó, pessoal, o milho aqui assado, ó. Aí Saiu o mais milho dois. assado. É milho? Ó, mais dois, Vou ver assadinho. o coração maçando. Ele comendo milho. Olha, pessoal. Olha o guerreiro. Guerreiro, pai. Zigui. Não, não, milho não. Quer milho não? Bota ali abaixo. Olha o guerreiro. Ele tenta. Olha o guerreiro. Minha mãe. Então, pessoal, muito obrigado a todos aqueles que gostaram desse conteúdo daí, né? Deixa aquele like, aquela curtida, comente aí, pessoal. Compartilhe, se for possível, aí para dar moralzinha melhor ao nosso canal. E peço a todos que esteja passando pela primeira vez, se inscrevam, ativem o sininho para ficar por dentro de outros conteúdos maravilhosos, né? E até mais, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Até Obrigada. mais. Até breve.